A gente vai iniciar a gravação aqui sobre artes para ó, Dia do Trabalhador. Vamos ver aqui. Deixa eu fechar isso aqui que eu não queria que abrisse. Vamos lá. Vou começar aqui a utilizar. Fechou. A gente tem que pegar as cores da fonte aqui da empresa, né? Copiar. Botar aqui. Botar aqui. Aumentando. Então, pessoal, estamos fazendo aqui a arte, Dia do Trabalhador, né? A gente pode estar dando mais uma diminuída nisso aqui. Tá mais ou menos aqui. Dia do Trabalhador. A gente vai vir aqui no chat GPT. A gente vai pedir pro chat GPT parabéns que trabalha de educação para gerar. Mensagem de parabéns para o Dia do Trabalhador no agro. Vamos ver se ele gera alguma coisa aqui para nós. Objetivo curto e objetivo. Vamos ver. Seja mais generalista, seja mais humano e seja mais humano. Vamos ver o que ele vai botar. Não priorizando o setor agro, mas sim geral. Vamos ver. Move o mundo. Aí, ó. Aqui, ó. Boa. Achei aqui uma boa. Sabe? Aí a gente bota aqui. Vai pegar, botar aqui, pá. Na verdade, eu vou deletar. Vou fazer o seguinte, vou meter uma caixinha de texto aqui, né, pai? E vou botar aqui isso aqui no alto. E tá tudo certo. Ó. Daí a gente vai ver o que que a gente vai fazer, ó. Claro que daí agora a gente vai estar dando uma diminuída nesse texto, né? Ué, gente, o que que houve?
E se a gente mudasse de lado? Vamos ver. Boa, Davi. Isso aí que eu queria. Simplesmente era isso. Ó. Essa é a boa, hein? Essa é a boa, hein, pai? Ó. Aqui a gente pega e ó, pode fazer assim, talvez. Ou assim. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Talvez aumentar mais. Vou botar assim. Ó, aí ó, aí que eu dizia. Então, pessoal, o que que vocês estão achando aqui? Bacana, né? Sei lá. Vamos ver se a gente consegue agora pegar isso aqui, agrupar e dar uma aumentada aqui. Vamos ver se vai ficar da hora. Não sei se ficou da hora, ficou muito texto, velho. Eu acho que ficou muito texto aqui, mano. Deixa eu ver aqui, dar uma aproximada aqui, né? Ficou muito texto. Muito texto, a pessoa cansa quando olha isso aqui já. Texto, velho. Deixa eu ver, o que vocês acham, velho? Muito texto, eu acho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, alguma referência boa. Tem que ser algo bem, bah, bem, bah. Bem objetivo, bem curto. Tem que ser algo bem curto. É melhor que isso. Variações, variações. Vamos lá. Não, isso aqui tá muito, sei lá, cara. Não, não tô gostando, não. Gostei. Seja algo mais carismático. Sem pessoal. Nada de pessoal. Meu Deus. Ô, chat, me ajuda. Aí ó, gostei desse. Gostei desse. Parabéns a todos os trabalhadores. Seu esforço é a essência do progresso. Feliz Dia do Trabalhador. Eu acho que esse Feliz Dia do Trabalhador pode ser aqui embaixo. Feliz dia. Homenagem. Homenagem ao Dia do Trabalhador. Deixa eu ver uma parada aqui. Tá. Isso aqui tá fazendo o quê, velho? Ó. Ficou show de bola agora, parece. Isso aqui, o que que eu posso dar um Ctrl J? Posso fazer o seguinte. Posso botar lá de fundão assim. Vou tirar o preenchimento dele. E vou colocar um traçado, talvez. Dessa mesma cor.
E aqui eu vou, ó, passar um pincelzinho, pai. Só vou dar uma diminuída nele aqui. Cortei sobre a tangente e vou, ó, tá ligado? Assim mesmo que eu queria, ó, ah, parada assim, sem atingir a cabeça do velho. E a gente pode pegar aqui primeiro 01 de maio. 01 de maio. De maio. Dia do trabalhador. Aí a gente pega aqui, ó. A gente vai pegar aquela logo lá da empresa novamente. Print. A gente vai dar um Ctrl T aqui, pai. Olha só o que que a gente vai fazer aqui. Ai, ai. Vou pegar aqui o conta-gotas. Clica nesse amarelinho aqui. Aperta no B. Bota uma máscara aqui. Aperta aqui também. Ó. A gente vai dar uns cliques aqui. Vamos botar a divisão só pra ver como é que vai ficar. A gente pode fazer um efeito de luz aqui, ó. Já tô ensinando aqui pra você como é que faz efeito de luz, ó. Ó, que bacana, velho. Diminui aqui. Agora a gente vem aqui e bota modo de visão. Aí ficou o efeitozinho de luz. Bota aqui uma aqui, tá ligado? E uma aqui. Aí agora a gente pega isso aqui, ó. Retângulozinho aqui, pai. Bota aqui, ó. Cria uma paradinha aqui. Bota um pouquinho mais pra cima. Puxa. Puxa aqui. E põe a logo da empresa. Já era. Preciso da logo da empresa. Então é isso, pessoal. Criamos aí, ó. Uma arte pro Dia do Trabalhador. Junto com o chat de GPT, né? Claro que nada. Deixa eu ver aqui.
Ó, tem que tirar aqui um negócio aqui, velho. Propriedades. Cadê as propriedades? Eu queria pegar no esse retângulo ali. Cadê esse retângulo, velho? Vou bloquear isso aqui. Eu quero o retângulo. Propriedade sumiu. Eu queria tirar aqui, ó. Tirei. Fechou. Olha só que bacana, pessoal. Fizemos aí. Vou salvar. Agora eu vou mandar pro cliente aprovar, né? E pau pega. Marcha aqui nos trabalhos. Fechou? Tamo junto aqui, pessoal. Até a próxima videoaula aqui do canal. Valeu.